Decidi me dedicar para os concursos em um dos momentos mais difíceis da minha vida. Tinha 37 anos, um filho pequeno e descobri um câncer. Após 6 meses de tratamento e estudando com a mentoria do Gran Saúde, fui aprovada no concurso da SESDF. E essa é a minha história. Sou a Aline Vasconcelos, aprovada no concurso da SESDF e sou aluna do Gran. Eu sou enfermeira. Nasci aqui em Brasília, educação básica eu fiz toda na escola pública. Aos 15 anos eu comecei a fazer um estágio, então eu sempre trabalhei desde muito cedo. Em 2001 eu me casei e fui morar no Mato Grosso. Eu fiz um curso de técnico de enfermagem. Em 2002 eu comecei o curso de técnico de enfermagem. Em 2004 eu me formei. Assim que eu terminei o curso, eu fiz um concurso lá no Mato Grosso. Fui nomeada em 2007. Permaneci nesse concurso por 10 anos. Foi aí que eu resolvi voltar para Brasília em 2017. Depois eu pedi exoneração de lá. Aí eu arrumei um emprego aqui. Aí eu engravidei. E me senti na obrigação, digamos, de passar no concurso novamente. Mas aí eu tinha que trabalhar porque aí eu tava grávida, né? Tinha que me manter. E aí, depois veio meu filhinho, a correria do dia a dia, aí cuidar da criança, tinha que trabalhar durante o dia e buscar ele na babá. E sempre foi assim, muita correria. E aí, em 2020, eu descobri um câncer. Liguei pra minha chefe, desesperada. Só falei pra ela, eu tô doente. E aí, eu tive que cuidar do meu tratamento, cuidar do meu filho. Então eu comecei a fazer o tratamento. A quimioterapia, né, consegui fazer trabalhando. Mas quando chegou a fase das cirurgias, eu fui afastada do meu trabalho, que eu fiquei em casa, né, cuidando da minha saúde. Então eu tive essa possibilidade de ter um tempo maior para me dedicar aos estudos. No início foi muito difícil, porque eu não conseguia me concentrar, não conseguia estudar, porque minha cabeça só pensava que eu estava doente e então eu não conseguia focar nos estudos. Fiz várias cirurgias, fiz quimioterapia, fiz radioterapia e muitas cirurgias. E em uma dessas cirurgias, que eu permaneci internada muitos dias, eu falei, ah, vou estudar para concurso, vou começar a me dedicar. E foi nisso que eu encontrei algumas aulas do Gran e vi que as aulas eram muito boas. As aulas eram muito esclarecedoras. Eu falava, nossa, assim eu consigo estudar. Porque uma coisa é você estudar com foco do que realmente cai em concurso, e outra coisa é você estudar aleatoriamente, ler todo um assunto que às vezes nem cai em prova. Então assim, eu vi que tinha foco. Aí fiz a assinatura do Gran, comecei a estudar. Eu passava o dia inteiro estudando, vendo aulas, e foi assim, muito bom. Porque aí eu me senti até mais leve e que a doença não era mais importante. O concurso, estudar, foi a maneira que eu achei de tirar um pouco o foco disso. Eu me vi assim, irresponsável em ter que estudar para garantir o futuro do meu filho. E meu também, lógico, né? Claro. Mas ele, eu me via muito responsável por ele. Ele realmente foi, assim, minha salvação no momento que eu achei que eu ia morrer por causa da doença. Eu sempre achei que eu tinha que ser forte por ele. Ele me dá forças todo dia. Quando que eu olho pra ele, eu vejo que eu tenho que ser forte por ele. Quando eu decidi estudar para concurso, eu comecei a procurar aulas gratuitas no YouTube, voltadas para enfermagem. E eu conheci a professora Fernanda Barbosa, que foi uma inspiração para mim. E aí entrei na mentoria do zero com a Fernanda Barbosa, que é sensacional. Todo dia aprendo uma coisa nova. Ela explica muito bem. É tudo muito esclarecedor. Outros professores também, maravilhosos. Fernanda Feitosa também. Também o professor Diogo Alves, que é professor de português. Eu assisti muitas aulas de redação. As videoaulas são maravilhosas. E as degravações. As degravações são excelentes. É um resumo que você consegue adiantar um pouco os estudos, como eu tinha pouco tempo. Então, eu lia as degravações. E aí você consegue absorver e também revisar
né, as aulas em vídeo. O Gran Questões, que é excelente, muito facilitador. As questões são atuais, né? Os mapas também, que tem algumas aulas com mapas mentais. Os slides também, que são disponibilizados, né? Nos materiais complementares também. Então, me ajudava muito a melhor compreensão do conteúdo que eu estava assistindo. O Gran Online foi essencial na minha formação, porque como eu estava doente, não teria como eu me deslocar para ir numa aula presencial. Então, assim, os estudos online, para mim, foi maravilhoso, me ajudou muito. Durante o tratamento, foram várias fases muito difíceis que eu passei. Acho que a primeira foi a perda do cabelo. A perda do cabelo foi muito difícil. Mulher, vaidade, né? Você fala, nossa, autoestima zero. Aí depois veio a mastectomia radical. Você não consegue nem se olhar no espelho, né? Porque toda vaidade que você teria, você tem que abrir mão. Porque você olha e você não se reconhece, né? Meu filho pequeno, ele não entende, né? Ele só pergunta se o dodói vai melhorar. Graças a Deus, a minha rede de apoio é maravilhosa. Meus amigos, minha família, todos foram maravilhosos comigo. Tiveram amigos que vieram do Mato Grosso para me acompanhar nas cirurgias, no tratamento, me ajudaram a cuidar do meu filho e de mim, né? Minha amiga Selma, minha amiga Elisângela vieram do Mato Grosso. E meus amigos daqui, Raquel, que foi todos os dias da minha, em todas as minhas quimioterapias. A Carla foi comigo em todas as minhas radioterapias. Jaqueline, não posso esquecer dela, porque me acolheu lá na casa dela. Meu pós-operatório, de algumas cirurgias eu passei lá, que ela me ajudava a cuidar do meu filho. Meus amigos foram muito essenciais na minha vida. Todos são, sim, anjos da minha vida. Anjos que vieram para me ajudar. Eu decidi mesmo estudar no início de 2022, que foi quando eu conheci o Gran, né? E eu vi que tinha pouco tempo pra, até a prova. Então eu tive mais ou menos assim uns 6 meses para até o dia da prova. No dia da prova, eu saí de lá, não sabia como que tinha sido, porque a prova foi muito extensa, muito longa. Cheguei correndo em casa, já queria ver a correção dos professores. E aí os professores corrigiram. Falei, olha, eu acho que deu tudo certo. E aí depois saiu o gabarito preliminar, né? E aí eu falei, ah, acho que eu me classifiquei. Quando eu vi meu nome no diário oficial, eu fiquei tão feliz, mas ao mesmo tempo eu não conseguia acreditar. Mas assim, eu falei, não acredito que eu consegui. Depois de tanto esforço, né? Tanta luta, e eu vi que era real. Agora sim, eu consegui. A minha felicidade é, assim, imensa de hoje ter alcançado o meu objetivo, que é ser servidora pública, e poder ter a estabilidade que eu sempre quis para mim e para o meu filho, e saber que eu posso hoje proporcionar a ele, né, uma vida melhor. Que o estudo e a educação e o trabalho são enriquecedores da nossa vida, né? E hoje eu sei que eu vou poder dar um futuro muito melhor para o meu filho. Hoje meu filho tem 4 anos, é uma criança maravilhosa, né? Nossos planos é aproveitar. Eu quero uma vida nova, né? Quero aproveitar a vida, que é muito bom, né? Viver meu filho crescendo. Quero continuar estudando para passar em outros concursos também, porque esse foi só o primeiro.